Vamos, vamos. Aí tem a tocha, pegou na minha dele. Pauzinho. Opa, opa, opa. Seis. Aí, ó. Que é isso, meu? Pinhal, ó. Bateu a porta. Árvore de Natal. Aê. Aí de penta. Olha lá. Aí, oi. É Tucunaré. Agora é na última lá. Cadê? Vai. Aê. Aí, garoto. Aí. Caralho. Ah, o amarelo, né? Xará amarelo. Gigi! Vem pra cá. Aê! Caralho, moleque! Toys! Pera aí. Isso aí é liberal, velho. Acho que eu vou estar de. Tá de chá. Eita, velho. É isso aí.